Bom, a temperatura, né, tem caído aqui no estádio Rondônia nos últimos dias. Aqui no município de Rolim de Moura não é diferente. Porém, o que fazer nesses dias que a temperatura está um pouco mais baixa, né? Não chega a ser aquele frio realmente, mas para quem é rolimorense, que não está acostumado com esse clima, né, o que fazer para poder esquentar? A gente vai conversar com a Elaine e ela vai passar para você que está em casa uma receitinha simples e básica para que você possa fazer aí nesses dias de frio. Elaine, é uma receitinha básica, enfim, para poder esquentar um pouco esse frio, já para aquelas pessoas que são frientas realmente, que procuram chocolate quente, o cappuccino, qualquer receita que você tem hoje para quem está em casa. É isso aí, Mário. É, todo mundo sabe, né, que na Fagote tem bastante variedade de produto e qualquer época do ano, até no frio, inclusive no frio, a gente está presente, né? E assim, Mário, eu tava até, fui no programa hoje, né, até falei pra Gi, que tem uma, até uma colega nossa fez aqui, a receitinha do cappuccino, gente, maravilhosa, pra tomar com aquele leitinho quente. Eu gosto do leite quente, mas tem gente que gosta do leite gelado também, então não tem problema, dá pra tomar com leite gelado também. A receita é simples, pessoal. É Nescafé, açúcar e água. Só isso. A mesma quantidade que você pegar de Nescafé, você vai pegar de açúcar, você vai pegar de água. Bateu tudo na batedeira, é só deixar batendo ali até dar o ponto, porque ele fica aquele creme, aquele, literalmente aquele creme, bem cremoso. Fica maravilhoso. Tomar com leitinho quente que você vai encontrar aqui na Fagote. Você também pode estar utilizando chantilly. Dá pra você usar a criatividade pra fazer, né? Tem gente que coloca canela. Pessoal, também não é só isso. Você não tem tempo, não quer fazer? Tem cappuccino pronto, olha que legal. Tem os cappuccino pronto, tem chocolate também que dá pra você derreter, colocar. Tem as barras pequenas e tem a barra tamanho família também, né? E o cacau em pó também que o pessoal gosta bastante. Eu peguei o 100%, mas esse aqui ele é bem amargo, mas tem o 50% também. Receita básica, mas que dá pra esquentar nesse frio. Sim, com certeza. E fica uma delícia, dá pra aproveitar bastante, dá pra fazer bastante pra família toda. Então é isso aí, pessoal. Vocês encontram aqui na Fagote. Quem tá em casa acompanhando e depois quiser a receitinha pessoalmente com você, pode vir aqui pegar com você? Pode vir aqui na Fagote que eu vou passar a receita. Mas é simples, não tem erro. Eu já até pedi pra menina montar pra gente estar postando na página, no nosso Instagram, né, que é o Fagote Doces. Você já tá assistindo, já aproveita, né, vai lá seguir a gente, curtir nossa página no Facebook, que é Doces Rolim, que vai estar a receitinha lá, vou estar postando pra vocês. Não tem erro, pessoal. Sem contar que, igual eu falei, vocês podem estar usando a criatividade. Quem gosta de chantilly, pode pôr chantilly pra estar fazendo. Quem não tem aquela doce gosto, né, a cafeteira, tá fazendo o chantilly, fica muito parecido. Tá fazendo o cappuccino, fica muito parecido, tá?